O vento subia da serra como se fosse lembrar as casas que à noite ainda era propriedade de coisas antigas. Em Piracando, uma cidadezinha onde a estrada de terra cortava o mapa como uma cicatriz, as janelas eram fechadas cedo e os cães uivavam menos alto do que a saudade. Meu avô, homem do rosto riscado pelo sol e pelas perdas, contava, com a voz que apertava no peito, a história do dia em que a lua levou seu filho. Chamavam-no Joaquim, era um homem bom, das coisas simples, conserto de telhas, conserto de rodas, conta certa no fim do mês. Tinha um sorriso fácil, vinha de manhã e ia tarde, e naquela noite de abril, quando o céu estava claro como vidro, saiu para fechar a porteira da fazenda. Nunca voltou, a notícia chegou como um golpe mudo. A cerca rasgada, pegadas que se perdiam na lama, um rastro de penas e sangue sem explicação. Procuraram por dias, iluminaram os pastos com lanternas, vasculharam o mato até as caveiras dos porcos parecerem olhos brilhantes. Encontraram só sinais, cabelo preso na cerca, marcas profundas na terra, e, depois, histórias. Pessoas sussurravam sobre algo que corria na lua, alguns falaram em lobos gigantes, outros em um homem que perdeu o juízo. Mas quando o primeiro cachorro sumiu e as galinhas amanheceram com o pescoço quebrado, não havia mais dúvida, algo daquela espécie atacava com fome de predador e objeto. Meu avô, na época, era um homem que ainda acreditava que dor era coisa que se curava com trabalho. Enterrou o filho com as mãos calejadas e o choro preso como pedra. Mas não enterrou a vigilância. Durante meses, passou noites em claro, sentado na varanda, a espingarda encostada no joelho e o olhar tão pontudo quanto uma lâmina. Havia uma promessa feita entre lágrimas, uma promessa que, sem querer, regaria a semente de uma vingança lenta. Os anos passaram como quem lava a roupa na lua cheia, tudo volta a ficar igual, mas a mancha não sai. A fazenda continuou, os netos nasceram, a casa se encheu de risos pequenos que, à noite, tremiam em segredo. O neto mais novo era um menino de olhos curiosos, e as histórias de meu avô, as mesmas palavras que antes amedrontavam, viraram canções de ninar, contadas na ponta do fogão. Não vagar na noite, dizia ele, não responder quando a lua chama. O menino ria, corria, não compreendia. Mas as luas têm memória. E a criatura que vinha uma vez e depois se ausentava retornou. Não foi de súbito, não como um som estilhaçado, mas como uma onda que sobe e, lenta, pega as margens. Começou com mais galinhas mortas, depois cães desaparecendo, e um olhar nas sombras que os adultos conheceram de imediato, a mesma devoração, a mesma pressa. O bicho mirou a família outra vez. Mirou o neto. Na noite em que correu, os ventos estavam quentes. Era lua cheia, alta e redonda como um prato velho. O menino estava na varanda, com um pedaço de pão, quando escutou um barulho na estrada, um som de patas que não eram bem de cavalo, nem de boi. Meu avô percebeu o arrepio no ar, aquela sensação que dá quando a casa segura o fôlego. Levantou-se com a espingarda, os outros dormiam, alheios. Quando as luzes da casa surgiram e o menino olhou para a rua, viu algo correr, uma sombra alta, ombros largos, olhos que metiam fogo. Não teve tempo de gritar. O bicho se atirou e, por um segundo, a lua lançou prata nas costas dele. Foi o suficiente. O neto foi arrastado, um soluço, depois nada. O desespero brotou nos olhos do meu avô como uma ferida que sangra sem estancar. Ele correu para a estrada. A comunidade veio junto, lanternas tremendo. Procuraram até o amanhecer. Encontraram apenas o rastro, marcas na terra, uma trilha que atravessava riachos, pulava cercas e sumia no morro. Mas havia algo a mais, restos de um tecido preso num galho, o mesmo tecido do colete que Joaquim usava anos antes. A lembrança disparou no peito do meu avô. O passado e o presente se tocaram como dedos. O que corria agora não era só uma fera, era a mesma criatura que havia tirado seu filho. Como se a lua tivesse instaurado um contrato antigo, alimentando-se de perdas e voltando para cobrar. Eles não desistiram, meu avô não.
Durante meses, vigiou a serra, espreitou os brejos, colocou armadilhas, leu velhos livros de curandeiros trazidos de mão em mão. Chegou a conversar com rezadores, com quem lê a sorte nas folhas de café. Nada fazia a coisa parar. A besta era astuta, parecia entender caminhos secretos. E quando se juntavam para uma emboscada, ela sumia, como se fosse feita de sombra. Foi numa noite de inverno, quando a geada desenhava rendas nas telhas, que o avô encontrou algo. Caminhando sozinho, mais para se esconder da dor do que com esperança, avistou pegadas diferentes na lama, marcas de botas humanas e, ao lado, pegadas que pareciam de lobo. Seguiu até uma caverna pequena, onde o vento cantava através de pedras como cordas de violão desafinado. Lá dentro, algo brilhou, um medalhão preso numa saliência de pedra, com as iniciais de família, o mesmo que pertenceu ao pai dos dois meninos. Era, sem dúvida, um sinal. Não é preciso ser homem de muita ciência para entender que sinais não vêm por acaso. Meu avô percebeu que a criatura tinha raízes de humano, e, à medida que arrastava seus passos pela trilha dos anos, juntou memórias que os outros esqueceram. Um irmão mais novo, José, que desaparecera quando eram jovens. José fora um garoto magro, de sorriso cínico e olhos que olhavam demais para as coisas alheias. Teve um arranjo com um mundo diferente, sentia de forma aguda a própria falta de felicidade. No vilarejo, sussurros diziam que ele fora embora por vergonha, outros juravam que o tinham visto rumando para a cidade grande. Nunca houve um corpo para dizer adeus. Meu avô sentiu algo apertar a garganta, e se José tivesse se perdido de uma forma que ninguém suspeitara? E se a fome que o levava não fosse só de carne, mas de ciúmes que se transformou? A descoberta do medalhão não foi o fim do mistério, foi um pontapé. A partir dali, ele reuniu o que restava, velhos relatos, sonhos perturbadores, e fragmentos de conversas que escaparam dos lábios bêbados do povo da praça. Aprendeu que, em noites de lua cheia, a figura se deixava ver de forma estranha, ora homem, ora besta, e que havia uma sombra de inteligência ali, um gesto quase humano quando ninguém olhava. Chegou a noite final como chega uma tempestade, anunciada, inexorável. Meu avô preparou-se, não por ódio apenas, mas por um gosto de verdade. Armou um círculo de fogo, incendiou as trilhas de palha para marcar a rota da fera, e lá, entre o estalo das chamas, ficou encarando a escuridão. Vestiu o velho sobretudo que seu pai lhe dera, no bolso, colocou o medalhão e uma faca afiada, não por bravata, mas porque às vezes a gente só tem as velhas coisas para segurar quando precisa de coragem. Quando a criatura veio, a lua já estava no alto, mais pálida do que o costume. A besta olhou para o fogo e avançou silenciosa. Não rugiu como antes, aproximou-se com passos humanos, como se tentasse esconder um segredo. E então aconteceu algo que ninguém esperava. A besta parou, ajoelhou-se como um homem e, por um instante que pareceu ser toda uma vida, soltou um gemido que não era animal, era palavra. Meu avô aproximou-se, a voz tremente. O nome saiu como uma semente. A fera ergueu a cabeça. Havia, nos olhos dela, o brilho da antiga humanidade, uma luz que se apagava e se acendia. Era o irmão de meu avô, mas arruinado pelo tempo, pela fome e por uma raiva que se tornara instinto. Quando José falou, a voz veio enrolada, como se a boca tivesse esquecido a língua. A revelação foi a faca, corta e sangra. José, o irmão que havia sumido, que vira a inveja crescer em seu peito como erva seca, era a criatura. A história que se abria naquelas pedras era mais velha do que todos. Um homem que não suportou a sombra de outro homem ser amado mais, emigrar para uma fenda de mundo onde o destino parecia mais generoso. José não achou clemência no mundo, a lua ofereceu-lhe outra coisa, transformação. Não foi uma cura, foi um refúgio horrendo. No corpo de lobo, descobrira o poder de tomar o que ambicionava, filhos, animais, vida. Cada nova presa era uma tentativa de preencher um vazio que nada preenchia. A conversa entre os irmãos foi breve, como todas as coisas verdadeiras.
José contou, em fragmentos, sem ordem, a passagem pela cidade, a violência que encontrou, os homens que o espancaram, os rituais que o arrastaram, e a noite em que se sentiu quebrado ao ponto de acolher a fera. Contou a inveja que cresceu por ver Joaquim amado pela família, por ver a simplicidade recompensada. Era como ouvir uma história que tentava se desculpar pelo que havia feito. Meu avô ouviu tudo. No rosto, as rugas se abriram, revelando tanto dor quanto compreensão. Ele poderia ter pedido justiça ao vilarejo, poderia ter lançado óleo de vingança e deixado o mundo cuidar do resto. Mas havia um neto perdido, e o sangue também pedia conta. José, que ainda tinha lampejos de homem, confessou que o neto não mais existia. Em casa, entre as reviravoltas da fera, o menino não resistira, a lua cobria tudo com seu silêncio branco. O golpe de ver a verdade foi brutal. Meu avô sentiu o chão se partir. Havia dois tipos de perda, a perda que aniquila e a perda que transforma. Ele sentiu ambos, e, quando a criatura, por um segundo, olhou para ele com a face do irmão, José pediu, quase um sopro, para ser poupado. Pediu perdão, pediu para morrer humano. A resposta de meu avô foi lenta, digna. A faca estava na mão. Ele sabia, sem explicação, que a criatura não podia permanecer. Não apenas pelos crimes, mas também pelo que ela representava, a inveja que vira besta e que, se não terminada, consumiria mais vidas. Meu avô lembrou de seu filho, do enterro lento, da promessa que fez, lembrou da existência dos netos, dos olhos que agora não teriam quem lhes contasse histórias. A lâmina brilhou, não houve luta heróica, apenas um gesto de misericórdia e justiça. Meu avô avançou. José, no instante antes do fim, conseguiu falar uma última vez, humano como nunca havia sido. O arrepio que atravessou meu avô foi mais do que frio, era uma memória de infância, do tempo em que eles dividiam a lenha e olhavam o céu como quem tem um futuro. Ele inclinou a cabeça, não por compaixão ao crime, mas por compaixão ao homem que ainda havia existido. E então o golpe foi dado. O silêncio que seguiu foi espesso. O fogo estalou, a lua assistiu distante, indiferente. Meu avô caiu junto a José, chorando de um jeito que parecia rasgar o tempo. Enterraram o corpo da criatura longe, sob pedras noturnas, com um medalhão junto. Não foi uma cerimônia de glória, foi um adeus contido, feito com as mãos que tinham plantado milho e tecido redes. A vila, quando soube, não celebrou, houve murmúrios de pesar e desconforto. Como punir o que era ao mesmo tempo humano e monstruoso? A vida não voltou como antes. A família permaneceu, mas com a ausência de dois entes, o filho e o neto, formando um vão que o tempo não preenchia. Meu avô tornou-se mais silencioso, e as histórias que contava passaram a ter menos riso. Mas havia algo que não se apagou, a lição de que o mal pode nascer da inveja e da ausência, que um homem esquecido pode transformar-se numa fera. Havia também a lembrança de que antes de qualquer medo havia um irmão, alguém que um dia partilhara pão. E esta ambivalência dilacerava e ensinava. Anos depois, quando eu era pequeno e o avô me contava essa história às margens do fogão, eu via seu rosto iluminado pela chama e percebia que a coragem dele não fora apenas matar a fera, fora, sobretudo, reconhecer o irmão e dar fim a uma maldição que se alimentara de sua própria família. Havia nela um tipo de ternura áspera. Ele havia acabado com o monstro e, ao mesmo tempo, enterrado o irmão. A cidade aprendeu a fechar as portas nas noites de lua cheia. As crianças deixaram de correr pela estrada. E, nos cantos, as mães repetiam as palavras do velho: cuida do que o coração sente. A inveja é semente que cresce e vira mato. Mata de dentro. Quando a minha vez chegou de ficar com o neto que restava, e crescer, entendi que as histórias servem para manter os vivos alertas. Meu avô plantou uma árvore num canto da fazenda em memória dos que se foram. A árvore cresceu e, nas noites de lua, as folhas faiscavam como se ainda guardassem o brilho da prata. Eu sentava sob ela e pensava nas contradições do mundo, que o mal pode ter nome de homem, que o perdão pode caber num último suspiro,
e que, às vezes, a coragem é carregar a tristeza pelo resto dos dias. Assim termina a história que o meu avô me contou, longa, pesada, necessária. O lobisomem levou o filho dele, anos depois, voltou para tentar levar o neto. Meu avô deu fim à criatura e descobriu, entre lágrimas e lembranças, que ela fora seu irmão José, um homem que se perdeu no ciúme e se transformou em fera. A vingança não devolveu o que perdemos. Devolveu, apenas, a verdade e o peso dela. E com isso, a cidade de Piracando aprendeu a olhar a própria sombra com um pouco mais de compaixão, e muito mais cuidado. Se alguma noite você ouvir um uivo distante, lembre-se, talvez não seja apenas uma fera. Pode ser a lembrança de um homem que nunca aprendeu a amar sem cobiça. E se a lua lhe chamar, segure firme a mão de quem você ama, pois às vezes é isso que salva, e outras vezes é tarde demais.